Cara, pra mim é um prazer, primeiramente, estar aqui. É um sonho realizado, chegar num time do tamanho do Cruzeiro. E as minhas expectativas são as melhores. Eu desejo conquistar muitos títulos aqui dentro e escrever a minha história junto à do Cruzeiro. Vejo uma torcida muito apaixonada, que já entrou no meu Instagram e demonstrou muito carinho. Então, eu só tenho a agradecer e dizer ao torcedor que confie muito, porque desejo trazer muitas alegrias para o Cruzeiro.